Tudo bem, gente? Anderson aqui. Sempre roubando meu lugar, né? Não. Vou ter que mudar o teu nome pra Anderson. Seguinte, pessoal, mais um vídeo aqui pra vocês no canal. Nesse aqui vai ser pra poder tirar a dúvida que muitos tinham a respeito de como funciona a compra de uma casa aqui nos Estados Unidos. E o Gui vai estar explicando tudo pra nós em passo a passo. Gente, eu vou mostrar pra vocês hoje como que se compra uma casa nova aqui numa construtora americana. Uhul! Bora lá, vai ser em detalhes, né? Mais ou menos. Não vai ser Ricardo Molina, mas de um jeito bom vai ser legal. Então bora lá. Bora lá então, Gui. Fala pra nós aí, como funciona tudo? Então, gente, quando você compra uma casa nova, o primeiro passo é escolher aonde que você quer. Por que que isso é importante? Óbvio, você quer um bairro legal que oferece escolas boas, bem localizado e perto de uma coisa importante pra você. Que seja Disney, ou parque, ou shopping, ou que seja trabalho. Nesse caso, então, como exemplo hoje, a gente tá no Tapestry, que é um condomínio aqui, ó, em Kissimmee, e esse mapa aqui, quase toda construtora tem, um mapa que mostra a localização do condomínio em relação aos atrativos em volta. Sim. Aqui é até inclusive bem próximo de casa, né? Quase meu vizinho nessa região, né? Tem dois gigantes. Pra minha casa também. Sim. Você é vizinho do Gui aí, ó. É, não fala isso pra todo mundo. Putz, cara. Feito isso, escolher o bairro, a gente acha uma construtora que constrói um condomínio novo ali perto. Escolheu a construtora, você vem pra cá, que é o showroom da construtora. Aqui, no caso, você escolhe o estilo da casa, tudo. Como funciona essa parte? Olha aqui, isso eles chamam de lot map, site map. Site map? O site map te mostra tudo que tem no condomínio. Certo. O que já foi vendido. Uau. O que está em construção, mas ainda está à venda. Sim. E os lotes que estão vazios. Uhum. Nossa, nesse caso tem poucos vazios ainda, né? Não, olha só, pra você ter uma noção, nesse caso, essa área aqui é uma parte pequena desse mapa aqui. Uau, é só um zoom? É, porque esse condomínio tá em fase 5, tá na última fase de construção. Uhum, nossa. Tá? Ah, daí tem uma parte de reservação e tudo. Que não vai ser construída. Mas nesse caso você faz o quê? Daí você escolheu o bairro. Sim. Você escolheu a construtora, escolheu o condomínio. Uhum. Daí você vem aqui e escolhe o lote. Tá. Pode ser um lote maior, um lote menor. As cores dos lotes é o tipo de casa que você pode construir. Ah, tem isso também? Tem isso. Você não pode construir qualquer casa em qualquer lote. Exatamente. E daí o que você faz? Você agora, sabendo que lote que tem disponível, você escolhe a tua casa. Ah, daí que tem os modelos já pré-definidos pela construtora. Exatamente. Então essas daqui são as townhouses. Uhum. Townhouse é casa geminada pra quem não conhece. Então Sim. tem a townhouse, e a própria townhouse vem em quatro prédios diferentes. Tem o Coastal, o Florida Traditional, o Craftsman e o Contemporary, que é moderno no Brasil. Aí, ó. Curte só. Diferente. Eu já gostaria de um estilo assim, ó. Eu também gosto. Mais moderno. Que legal. Ali no mapa, daí, você escolheu a tua localização baseado na casa que você quer. E aí tem aquele, também tem essas aqui, que são casas com lotes de 40 pés de frente. Sim. E daí tem essas daqui, que são lotes de 50 pés de frente. Ah, um pouco maior, então. Então volta aqui. Isso é bem boa. Ah, uma coisa, eu sei que o pessoal já vai perguntar, Gui. Quando esses lotes são de skin, eles são mais caros pro padrão já? Já chego lá. Você viu três coisas. Townhouse, lote de 50, lote de 40. Certo. Então se você escolheu uma casa que cabe só um lote de 40 pés de frente, você escolhe um azul. Ah. 50 pés de frente, você escolhe um amarelinho. Sim. Ou você escolhe o verde pra townhouse. Legal, legal. E daí você põe a tua casa em qualquer lote que esteja verde. Sim. E que nem você perguntou, sim. Quando você escolhe um lote melhorzinho, de esquina, maior, ou sem vizinho na frente, tem um premium a mais. Isso vai de 5 a 15 mil dólares. 5 a 15 mil. O que mais sobe o preço? Ah, esse é um exemplo de uma das casas que está... De uma das plantas que eles estão oferecendo. Sim. Olha que legal. Aqui dentro, essa é uma casa que está vendo aqui. Certo. Essa casa tem 4 opções de fachada. Você escolhe a casa e daí escolhe a fachada primeiro. Tá vendo? Ó? O entrop, tamanho da casa e fachada. E o preço muda com a fachada. Ah, conforme a fachada muda? Uhum. Esse que eu mais gostei ali, por exemplo, o mais moderno. É o mais caro. Eita, dedinho ruim pra isso, né? Ixi, Maria, cara. Sabe uma coisa que é verdade na vida para o Brasil aqui? Tudo que é melhor é... Mais caro. Mais caro, tem que fazer. É realidade. E daí tem a planta da casa. Uma planta legalzinha, aberta. Esse aqui são dois andares a casa. São dois andares. Legal. E daí, assim que você escolheu o teu lote, escolheu a tua planta, escolheu a tua casa, escolheu a tua fachada, você escolhe os upgrades estruturais. Que já várias vezes nós mostramos aqui pro pessoal, né? Por exemplo, Exatamente. Ah, eu quero que o corrimão da escada seja diferente. Quero que seja de grade. Mas eu vou falar que estrutural mais que isso. É? Estrutural é tipo, eu quero o pé direito mais alto. Ah, tem eu isso. Eu quero a porta maior. Uhum. Eu quero, nesse caso aqui legal. Você entra na casa, tem um flex room. É como se fosse um escritório. Certo. Você pode, em vez de fazer o flex room,
fazer um quartinho pra sogra. Olha lá que eles chamam. In-law suite. Ah. Então, isso é uma estrutural. Vai ter o banheiro a mais. Isso custa 5 mil a mais. Isso custa 5 mil a mais. Certo. E daí você vê, no segundo andar tem um loft. Uhum. Você pode, em vez de fazer o loft, fazer uma quinta suíte. Ah, entendi. Que custa 7.100 dólares a mais. 7.100 a mais pra ter essa quinta suíte. Exatamente. Inclusive, e fora essas duas coisinhas, tem o lanai, que é a cobertura atrás. Pode ser pequena, pode ser grande. E essa cobertura é como se fosse aquela sacadinha? A sacadinha, que vai... E a cobertura mesmo, o telhado em si vai até lá. Ah, fechado. E isso aumenta muito o preço, uma cobertura dessa? Pouco, 3, 4 mil dólares. Ah, então é pouco. Daqui aí não é, porque pena. A gente começou, você viu, a gente começou 352. Sim. Se colocar esses dois quartos a mais, você vai aumentar a casa, vai ficar 6 quartos. Claro. Uhum. Vai ser mais 12 mil dólares. Isso. E se a gente colocar mais o lanai, vai ser mais 3 mil dólares. Sim. Dito isso, o que acontece? Escolher os teus upgrades estruturais. Normalmente, 10 mil dólares, 10, 15 mil dólares, provavelmente você vai gastar. Sim, de estrutura. De estrutura. Acabou aí, você não precisa fazer mais nada. Você escolheu a tua casa, no lugar certo, do jeito que você gosta, não precisa fazer mais nada. A casa vai vir com acabamento, vai vir com cozinha, banheiro, pia, vaso. Uhum. É, tudo que você precisa para morar na casa. Só que você vai precisar escolher suas cores e as cores do acabamento. Com isso, você pode escolher upgrade de acabamento. Uhum. Que você não precisa mais, se você quiser, pode fazer. Claro, como nós já vimos, tem casas, às vezes, que você escolhe com um acabamento diferente no teto, essas fachadinhas ali, ó. Eu não sei como é que é o nome disso ali. Como é que é o nome? Aqueles, tipo, gessinho na borda ali. Crown molding. Crown molding. Isso também é essa parte que tu falou, né? Exatamente. Upgrade de acabamento. Mas como eu disse, não precisa escolher. Mas se você, óbvio, é uma coisa pessoal, normalmente casa de investimento, você escolhe o mínimo possível para render mais a casa. Claro. Quando é uma coisa mais pessoal, você muda a cozinha para aquela gourmet kitchen que tem o cooktop. Uhum. Deixa do jeitinho que quer, né? E lembrando que tem algumas que tem variações do kit básico sem ter aumento nenhum, né, Gui? Tem. Tipo, tem 5 opções sem mudar o valor. Tá vendo? Isso é um exemplo de opcionais sem custo. As cores da casa. Ah, legal. Ah, eles têm esse aqui tá prontinho já pra poder mostrar pro cliente também, né? Exatamente. Então, esses não muda nada. Por exemplo, eu quero que... Não tem que custa mais. Aqui você pode ver, ó. Ele tem desde a parte do acabamento da parede ao telhado. Uhum. Detalhes de porta e tudo mais, ó. Porta da garagem e tal. Sem mudar o preço. Mas também tem como ter opcionais que sobe bastante o preço, sim, né? Exatamente. Na hora de fazer upgrade pra cá, o Anderson foi comigo uma vez. Tem uma coisa chamada Design Center. Sim. Design Center é mais ou menos a cozinha aqui, tá vendo? Eles te levam num lugar lindo, bonito, perfeito e começam a te mostrar coisas que pode fazer mais. Sim. Colocar esse design aqui de gabinete, que você vê que tem um charme, um toque aí, como se fosse antigo. Sim. Colocar um cantinho assim, tá vendo? Ah, entendi. Eles chamam de Lazy Susan, olha lá. Ah, pode girar. Legal. Ah, tipo de torneira e tudo, né? O tipo de torneira, o tipo de granito. Então, quando você escolher o preço da sua casa, pode ser tudo. Sim. Mas é isso. Ah, bom. Gente, se gostou desse vídeo, é uma tentativa nossa aqui pra mostrar pra vocês um pouco mais do sistema do processo. Olha pra aqui, pra câmera. Tá ficando vesgo, olha pra cá. Ó. Ah, tá. Se gostou do vídeo que a gente tá fazendo, tá querendo mostrar um pouquinho mais de como compra uma casa, o processo, coisa assim. Deixa um comentário, dá like, faça a pergunta, ou Anderson responde, eu respondo. Isso, se não gostou, fala que a gente volta pra fazer o vídeo normal. Claro. E Gui, fala aí pro pessoal, quanto tempo demora uma casa ficar pronta? A partir de hoje escolhi minha casa. Quanto tempo demora desde a casa não existindo até o momento de ser entregue pro cliente? Isso depende muito do condomínio. Pela demanda que tem hoje em dia, tem condomínios que são atrasados, que nem esse. Uhum. Esse hoje está 10 meses de construção. Uhum. Normalmente, você pode ter condomínio que em 4 meses entrega a tua casa. Uau, é rapidinho demais. Enquanto, entre você chegar no condomínio, escolher a casa, escolher a planta, começar o pênis da cidade, deixar pronto e entregar a casa, 4 meses. 4 meses, uau, é muito rápido isso. Legal, né? Isso que eu acho muito engraçado. Então, Gui, mais uma vez, obrigadão. Tamo junto. Se ficou dúvida, deixa aqui embaixo que a gente vai estar respondendo tudo pra vocês. Valeu, até mais e tchau, tchau.